Boa tarde, meu nome é Rodrigo, eu venho de Lisboa. Foi mais um dia bem passado aqui na escola, sempre a aprender. Obrigado. Eu sou Pablo, de Sevilha, e ha sido uma experiência incrível que recomendo a todo mundo. Vasco, de Évora, primeira vez aqui, certamente vou voltar. João, Lisboa, e foi uma experiência brutal, aprendemos tanto de uma manhã. Paulo, Lisboa, e estamos vivos, foi muito bom. João, Palmela, estou vivo, foi muito difícil. Sou Edgar, sou do Brasil, e foi uma experiência incrível e pretendo voltar. Hi, Max, I'm from Russia. First time like this. Still my piece. Was cool. Hi, I'm Piotr. I'm from Poland, but I live in São Domingos de Rana. It was perfect. My name is Timofey. I'm from Russia. First time here. I would recommend to a friend to make experience. Sou David, vim de Setúbal, adorei a experiência. Sou Miguel, vim da Moita e foi uma experiência muito divertida. Rafael, vim de Setúbal e foi muito divertido.